Benito Falbo, avesso a falcatruas, entregou à freguesa uma sacola de plástico contendo 12 itens hortifrutigranjeiros. Dentre eles, 2 cachos de uva Itália, 12 bananas d'água e espinafre. Seu semblante severo sinalizava que havia em seu íntimo um intenso conflito. Sem que a freguesa, entre atônita e constrangida, pudesse esboçar o menor gesto que fosse, ouviu Benito murmurar entre dentes. O proprietário da barraca ensacava produtos imprestáveis como se fossem viçosos. Para agir assim, ele contava com a conivência dos fiscais. Durante anos, o velho pároco reinou na pequena localidade de Vila Nova Granada, cidadezinha de 2.800 habitantes, a sudoeste de Mar de Espanha, Minas Gerais. De idade avançada, conhecia cada morador das cercanias pelos nomes, conhecia-lhes os problemas para os quais tinha na ponta da língua uma solução escavada nos salmos que pregava. Afável, porém altivo, solícito sem subserviência, ouvia, mas não se envolvia, abençoava, imbuído de fé, reprovava com um olhar para relevar em seguida com um gesto suave das mãos. Irascível, áspero, afoito, ríspido no limite da grosseria, aquele político não tardou a pagar caro por seus erros. Sua índole era conhecida por todos, especialmente pela mídia, sem exceção. Possuidor de índole psicótica, de ideias ultrapassadas, ostentava uma cultura estranha. Seu passatempo predileto era bizarro. Adorava irritar o cacique Juruna, provocando-o, expondo-o ao ridículo. Certa vez, durante uma entrevista tumultuada a jornalistas, a maioria estrangeiros, declarou com profundo desdém que o autóctone era um aculturado exótico.